Juninho. A gente já estava no nosso radar já desde aquela época. E ele acabou indo para o Corinthians. Não teve tanto espaço e a gente acredita que ele aqui vai nos ajudar bastante nessa sequência dos campeonatos e também pela qualidade que ele tem e vai trazer ainda mais qualidade para esse elenco. Então, Juninho, de novo, seja muito bem-vindo e espero que continue aqui essa sua carreira de vitoriosa. Vai começar agora. Juninho, boa noite, tudo bem? Boa noite. Gostaria que você se apresentasse para o torcedor do Grêmio, as suas características e, conhecendo o que você conhece do Grêmio, do que viu, dos títulos, de que forma você pode agregar esse time do Renato. Bem-vindo. Primeiramente, boa noite, obrigado. Obrigado, Zanotto. Obrigado a todos da direção do Corinthians, do Grêmio. E quero dizer que o Juninho Capixaba é um jogador aguerrido, um jogador que é muito ofensivo. E espero suprir o máximo as expectativas de todos. Primeiramente, acho que a oportunidade que o Grêmio vem me dar é importante demais para a minha carreira. Então, quero agradecer primeiramente e dizer que vou dar o meu máximo pelo Tricolor e dizer que o Juninho vai procurar sempre dar o máximo e o melhor. Porque o Grêmio é um time que merece o melhor de todos. E agradecer pela recepção, acho que foi muito boa. E as expectativas são enormes e vou dar sempre o meu melhor. Sobre a recepção, Juninho, nós vimos ali durante o treinamento, o Renato reuniu o grupo, você estava. Renato conversou com você, como é que foi esse primeiro contato com os atletas? Até agora, se não me engano, foram duas atividades apenas, né? O primeiro contato foi, para mim, muito bom, porque todos me receberam muito bem, o Renato, inclusive. Acho que eu já vim preparado, porque me disseram que o grupo é muito bom. Acho que o relacionamento entre jogadores, comissão e direção é muito bom. Então, no primeiro momento ali, me senti muito acolhido. E espero retribuir a todos. Juninho, seja bem-vindo. Queria saber um pouco para ti, como é que tu acha que vai ser essa concorrência com o Bruno Cortez e também com o Marcelo Oliveira. E se tu já tem um pouco da dimensão da pressão. Eu sei que tu saiu do Corinthians, uma das maiores torcidas do Brasil, mas tu vem para o Grêmio, talvez uma das mais apaixonadas do Brasil. Tu já tem um pouco da noção sobre esse tamanho de dimensão de torcida e pressão? Eu acho que sim, né? Mas o Grêmio também é um dos grandes. Acho que também vai ter pressão, é normal, é natural. Minha disputa vai ser sadia com meus companheiros, respeitando o máximo que eu puder. E enquanto eu puder estar melhor e puder estar jogando, eu vou fazer o máximo pelo Grêmio. E tudo tem que ser pelo Grêmio. Bom, Juninho, bem-vindo. Sucesso. Juninho, você participou daquele amistoso pelo Corinthians contra a equipe do Grêmio. Teve algum contato com os jogadores lá? Chegou a conversar com alguém que talvez motivasse também um interesse no Grêmio? Como é que foi esse encontro ainda no amistoso? Foi um encontro normal. Eu ainda defendi a camisa do Corinthians. Então, não conhecia muito o pessoal aqui de Porto Alegre. Então, não tive contato com nenhum jogador assim específico. Acho que mais uma brincadeira com o Marinho, pelo fato de já conhecer através de redes sociais, enfim. Mas nada muito... foi uma brincadeira ali, eu prefiro deixar entre os batidores mesmo.
Ô, Juninho, justamente sobre essa passagem do Corinthians, o que, que tu acha que precisa fazer de diferente aqui? Por que, que tu acha que não conseguiu o espaço que o Zanotta disse lá? E o que, que tu vislumbra assim, aqui no Grêmio, nesse sentido? Eu acho que, primeiramente, meu foco tem que estar aqui no Grêmio. Minha passagem lá foi um aprendizado muito grande, então espero dar o meu melhor e dar felicidade a todos os torcedores, enfim. Juninho, a gente viu antes do treinamento começar hoje uma reunião ali de todo mundo, jogadores, direção, Renato. O que vocês conversaram naqueles menos de 5 minutos antes de começar o treino? Foi uma recepção de todos, né? Como eu disse na pergunta do anterior, os jogadores me acolheram muito bem, o professor Renato, enfim, comissão. Foi uma conversa mesmo natural de apresentação, nada demais. Juninho, em primeiro lugar, bem-vindo ao Grêmio. Tivemos algumas informações, claro que pela imprensa, alguns fizeram perguntas para ex-técnicos teus ou pessoas que trabalharam contigo. Alguns disseram que tu tem mais qualidade na defesa, outros disseram que tu tem mais qualidade no ataque. Isso pode ser um sinal de que tu é um lateral equilibrado e que tu vai entregar para o Grêmio tanto um jogador de qualidade no ataque quanto um jogador de qualidade na defesa? Sim, eu acho que... Primeiramente, queria dizer que eu fui um meio campo de origem. Fui adaptado na lateral esquerda em 2015 por um treinador na base. Então, tive que aprimorar muito a minha marcação. Eu acho que ofensivo, eu já tinha tudo que eu precisava naquele momento e tendo aprimorado mais, mas eu acho que um pouco mais da defesa preciso aprimorar, porque sou muito novo ainda, tenho consciência disso, mas é um pouco equilibrado sim, mas com melhoras ainda, enfim. Juninho, para você a pergunta é a seguinte: trabalhar com Renato Portaluppi, reconhecidamente um bom gestor de grupo, como é para você? Eu queria aproveitar a oportunidade de esclarecer com o Zanotta também o teor daquela reunião que ocorreu no início do treino, com a presença de toda a cúpula do futebol, do Renato. Foi apenas para apresentar o Juninho? Teve algum tipo de outro assunto, questão da entrevista do Renato, enfim? Não, absolutamente nada. O Renato pediu para eu ir lá só para apresentar o Juninho para eles e fizeram brincadeiras ali. Durou menos de 5 minutos ali. Então, não teve... absolutamente nada nisso. Repete, por favor. Trabalhar com o Renato, para mim, realizando um sonho, claro, pela história que o Renato tem no futebol. Respeito muito isso, então espero aprender muito com ele e suprir todas as expectativas que ele está criando em mim. Então, é praticamente um sonho mesmo que eu estou realizando. O que faltou para o Juninho Capixaba conseguir mostrar o seu futebol no Corinthians, Juninho? Qual é a sua avaliação dessa passagem para o São Paulo? Eu acho que foi muito aprendizado. O Corinthians serviu para mim, para me aprender mais. Sou muito novo ainda, então tive que aprender com o Fábio a marcar do jeito que o Corinthians marcava, o estilo de jogo do Corinthians. Então, foi mais aprendizado do que... como que eu posso explicar? Acho que futebol. Então, eu aprendi muito. Foi estudo, na verdade. Foi muito mais estudo do que prática. Então, acho que, para mim, serviu praticamente 100%, porque eu aprendi muita coisa. Então, agora é só praticar. E espero ter uma passagem melhor e 100% aqui no Grêmio. Bom, Juninho, você mencionou que, então, estudou para jogar nessa equipe do Corinthians. E o que você estudou até agora do sistema defensivo do Grêmio? Você que sai do atual campeão brasileiro para o atual campeão da Libertadores. O que já viu do Grêmio e até dos concorrentes da posição, o Cortez e o Marcelo Oliveira? São equipes muito diferentes, estilos de jogos diferentes. Então, eu vi que o Grêmio tem muita qualidade com a bola e tem qualidade sem a bola também. Então, é um time que gosta de ficar com a bola, então acho que para mim no primeiro momento vai ser muito bom pela parte ofensiva e na parte defensiva não tenho o que falar. Foi o campeão da Libertadores, chegou um dos campeonatos que todos os clubes brasileiros querem chegar, que é o Mundial. É isso. Juninho, e como é que chega a tua condição física? Caso o nome saia no BID amanhã, Juninho está pronto para estrear com a camisa do Grêmio? Sim, estou 100%. Se depender do Renato
e da comissão, estou 100% para atuar. Juninho, a forma de jogar do Grêmio contra o time que tu jogou, né? Tu jogou contra o Grêmio, a gente falou sobre isso aqui agora há pouco. Quais são as características que tu acha que o Grêmio tem que são mais difíceis de serem marcadas, já que tu disse que é um cara que tem alguma evolução ainda na parte defensiva para fazer? O que tu acha que tu enfrentou contra o Grêmio de maior dificuldade e que tu acha que é uma grande arma que o Grêmio tem para esse segundo semestre de 2018? Eu acho que já citei aqui no início a posse de bola do Grêmio. Foi uma das dificuldades maiores nossas. O esquema que o Grêmio montou para jogar contra a gente lá foi, acho que, a maior dificuldade, assim. Obrigado, Juninho. Obrigado, André. Obrigado, Deco. Obrigado. Valeu, pessoal. É, não, até que não.